E aí, pessoal, tudo bem, ó? A gente veio fazer aqui uma visita na casa do amigo e encontramos essa isca de abelha jataí aqui, tá vendo, ó? Olha como é que ela tá. A abelhazinha aqui na entrada, o canudo. Essa isca instalada aqui na própria propriedade dele, na frente da casa, numa caixa de leite, ó. Tá vendo? Aqui em cima a caixa de leite, deixa eu ver aqui. Aqui a caixa de leite, ó. Tá vendo? E aí tá com jataí aqui, né? Beleza, né? Lindo demais, né? Pois é. O nome disso é vida, é natureza, é abelha sem ferrão.